Promover o Brasil como destino favorável para investimentos foi o tom do encontro entre a comitiva brasileira e empresários indianos. Esse foi o último compromisso do presidente Jair Bolsonaro na capital, Nova Delhi. O último dia da visita do presidente Jair Bolsonaro à Índia começou com um café da manhã com empresários locais, representando mais de 150 companhias. Depois, um seminário para os indianos conhecerem mais sobre o Brasil. O ministro Ernesto Araújo, das Relações Exteriores, destacou que Brasil e Índia têm em comum aspectos culturais, como a simpatia das pessoas, o que facilita o comércio. E ressaltou que a margem de expansão desse fluxo de negócios é grande. O ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, disse que Índia e Brasil têm economias complementares e que juntas podem impulsionar o desenvolvimento econômico e social para as duas nações. Para a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, o Brasil já é uma potência agropecuária, mas pode crescer ainda mais. E para isso, a preservação do meio ambiente é fundamental. É o que buscamos fazer no Brasil. Crescer preservando os recursos ambientais. E o ministro da Ciência e Tecnologia, Marcos Pontes, explicou que há um conjunto de possibilidades na relação Brasil-Índia, de internet 5G a desenvolvimento em tecnologia espacial. O Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações tem como se fosse uma caixa de ferramentas para ajudar o desenvolvimento de empresas brasileiras e empresas da Índia. O FMI revisou para baixo a estimativa de crescimento da Índia, mas ainda assim deve ser o segundo maior do mundo, na casa dos 6%. A expectativa é de um aumento na renda da classe média de um país que tem mais de 1 bilhão de pessoas. Um potencial econômico que pode turbinar o crescimento do nosso país. Este empresário do setor de energia afirma que a visita do presidente Jair Bolsonaro ajuda a trazer segurança jurídica para os negócios. A gente espera que dê uma impulsionada nos negócios, na facilidade de fazer negócios. E é isso que espera o governo brasileiro. Estamos entre as 10 maiores economias do mundo. Temos muito a fazer juntos. A quantidade de acordos aqui assinados mostram que nós estamos cada vez mais no caminho certo.